cena. Deixa os moleque babando. Na ponta do pico, arruma a buchiche e a divergência xingando. Barateira de ofício, não gosta de compromisso. Quem canta do seu jeitinho, ela não é de ninguém. Mas é sentada no lance. Quando se vê no palha, vai a atenção. Fica absurdo, não é muito depois. Se no coladinho, ela dança de chão. É terrível. Jogador aí, já tá machucado. Olha, pegou a garra do capa. Não, não. Olha, chega. Acabou, fã.